Oi, gente, tudo bem com vocês? No vídeo de hoje é um vídeo muito legal que eu vou organizar todas as minhas miçangas, tudo que eu comprei pra fazer pulseira, tudo que eu comprei pra fazer acessórios aqui dentro desse organizador gigante. Eu acho que é gigante, né? Mas enfim, vamos organizar tudo isso aqui dentro. Espero que caiba, né? Eu tô muito animada, eu adoro organizar, então vamos lá. Então, pra começar, vamos abrir aqui nosso organizador, né? Vou pensar aqui. E olha, uma coisa que já vem na minha cabeça é de colocar todas as linhas aqui dentro. Tipo, tudo assim de linha aqui dentro, ó. Eu acho que cabe certinho. Então, vou começar colocando isso aí. Agora, vou colocar isso aqui, ó. Essas miçangas de sorrisinho. Deixa eu ver, tem mais uma dessa aqui. Então, vamos começar abrindo, olha. Eu vou colocar nesse primeiro buraquinho, ó. Abrir aqui. Ai, que linda, gente! Aqui atrás, olha que linda. Ela ali, gente, de enfeite no vídeo. Muito fofa. Abri aqui, ó. Então, vamos continuar. Olha isso, as miçangas. Pera aí, vou colocar aqui na frente, ó. Nossa, eu achei que ia encher tudo, gente, mas só encheu um pouquinho. Nossa, imagina esse aqui que tem menos ainda. Olha, deixa eu colocar tudo, mais algumas e pronto. Vou colocar desse outro saquinho aqui, vai encher um pouquinho mais, né, mas acho que não vai encher tudo, não. Ai, gente, eu tô trocando de posição ali, ó. Agora tá deitada. Deitada não, querendo dormir, gente. Oh, meu Deus, tá caindo tudo, calma. Vou colocar aqui. E agora, vamos colocar isso daqui. Ó, se só esse... Não, na verdade, se dois saquinhos encheu isso, imagina um. Olha, eu acho que não vai encher nada, mas vamos por aqui, ó. Ah! Gente, olha isso! Meu Deus! Olha a diferença! Senhor, olha isso. É que essa caixa é bem grande, né? Mas ela mesmo é assim, funda. Não cobriu nem o fundo nem do... Nem o fundo do negócio. É. Meu Deus, vou ter que comprar mais, com certeza. O segundo passo vai ser colocar isso daqui, olha. Que também é de rostinho, só que é um rostinho colorido. Vou colocar aqui, olha. Aqui. Vou colocar aqui o outro. Ai, olha que lindo. Esse aqui é muito lindo, gente. Deixa eu ver o que mais. Ah, vou colocar estrelinha. Eu tô colocando primeiro as coisinhas pra enfeitar, entendeu? Os rostinhos, agora eu vou colocar estrelinha. Tem uma lógica. Ó, vou colocar o outro saquinho. Oh, meu Deus, calma, esse aqui. Olha isso. Meu, muito satisfatório ver enchendo tudo, olha isso. Ó, encheu. Esse aqui, ó, é o mais pobrezinho, ó. Tem o quê? Uns 15 ou menos até, né? Então vamos ver o que mais que a gente vai pôr agora. Ah, já sei, vou pôr esses daqui. Esse daqui eu também acho que não vai encher quase nada. Mas acho que vai encher mais que esse aqui. Ó, encheu. Agora de estrelinha. Olha, esse aqui é bonito, gente. É tão pastel. É maravilhoso. Ó. Eu acho que vai ter que comprar mais, viu? Olha. Só de colocar aqui já ficou pouco. Agora, esse daqui. Esse daqui acho que vai encher bastante, viu? Essas estrelinhas aqui. Eu achei muito linda. Ela é meio metálica, sei lá. Ó. Aqui. Olha que linda, gente. Tá ficando bonito, olha. Tá bem colorido, tá bem bonitão. Gostei. Ó, esse daqui acho que vai encher, viu? Porque tem três desse. Por esse aqui. Olha que lindas. Elas também são meio que em tom pastel. Eu gosto muito de tom pastel, gente. Eu acho maravilhoso. Uma cor bem bonita. Ó. Ah, eu achei que ia encher até a boca, mas não vai não. Aqui. Olha que bonito. Vixe, produção, tá acabando as coisas, não tá não? Não, ó. Tem bastante. Agora as letrinhas. Aqui. Deixa eu ver se tem alguma. Ó, tem as frutinhas. Nossa, verdade, tem as coisas de brinco. Mas você acha que vai encher tudo isso?
Ah, eu acho que vai. Gente, vocês acham que vai encher tudo isso? Deixa aqui nos comentários. Olha, eu tinha que ter duas linhas dessa pra ficar bem cheia assim, ó. Depois a gente compra mais, né? Então, deixa eu ver. Você tem as linhas soltas ali, ó. Você pode enrolar ela também e pôr ali no meio. Quem sabe? Que susto, gente. Ó, olha o lixo. Já tá bem cheião ali, ó. Ah, ela foi lá pra trás. Vou colocar aqui as letrinhas. Ai, será que eu ponho aqui? Você pode pôr as letrinhas desse lado e deixar esse lado só pra enfeitinho. Pessoal, eu achei essa miçanguinha aqui que eu tinha já em casa. Não comprei ela. Eu vou colocar ela bem aqui. Ó, tem pouquinho também. Gente, a Bela é muito curiosa. Ela é muito curiosa, gente. Ela tá sempre aqui com a gente, né? Mas enfim. Ó. Ih, ela gostou. Gente, não pode ver, não pode. Ó, eu vou continuar, né, colocando aqui as coisinhas. E eu vou colocar isso daqui. Só que pra isso eu vou precisar cortar, né, produção? Ah, não, pera, eu acho que vai dar pra tirar só um nó. Pera, vamos ver se eu consigo. Se eu conseguir tirar, não vai precisar cortar. 2 horas depois. Vou colocar aqui. Deixa eu ver, vou colocar tudo aqui. Olha. Gente, vou fazer devagar. Isso foi. Calma, foi até demais. Ó, vou colocar aqui. Eu achei tão lindo, gente, isso aqui. No vídeo que eu mostrei pra vocês, tudo que eu comprei, eu falei, né, algumas frutinhas que vinha. Eu achei muito fofo. Olha isso. Eu acho muito fofinho. E vem 30. Sim, gente, eu contei. Vem 30. Achei muito legal. Olha. Oh, meu Deus, calma. Aqui. E a última é essa aqui. Olha, nossa, vem pouquinho, né? Gente, na verdade é 40, eu confundi os números. Sabe, tipo, pensa um número e fala o outro, mas é 40. Deixa eu ver, aqui agora tem que desamarrar. Ah, mamãe, pega a codinha. Ah, oh, Bela, codinha. Ah, não! Não! Ai, meu Deus. A moça da loja disse que tinha 300, né, mãe? Eu acho que é 300. 300. Elas são muito pequenas, olha. São bem pequenininhas, mas tem bastante. Eu ainda queria contar pra ver se tinha 300 mesmo, mas tudo bem, né? Não vou contar. A minha mãe deixou, né, mãe? Ah, por mim pode ficar contando. Tá bom, então vou ficar contando, gente, isso aqui. Porque daí se não tiver 300, a gente volta lá e pede pra moça mais algumas até completar 300, entendeu? Ah, entendi. Ai, meu Deus, calma, vai cair. Aqui, pronto. Nossa, não parece que tem 300. Parece que tem pouquinho, mas é que ele é muito fininho. Agora, a parte dos brincos. Então, vamos lá. Aqui, colocar as tachinhas. Pronto. Meu Deus, nem parece que tem 100. Gente, acho que enganaram a gente. Falaram que tinha 100, mas tem 20 aqui dentro. Olha, tem muito pouquinho. Tem mais uma de tarraxinha que eu quis garantir. E tá aqui, olha. Pronto. Vou colocar aqui. Pronto. Então, pela teoria, aqui tem 200 tarraxinhas. Olha isso, nem parece, né? Gente, olha como tá bonito. Tá bonito, não tá? Olha, que lindo. Tá lindo. E agora, eu vou... Ah, tem bastante coisa de brinco. Tem isso daqui também, ó. Que é um peixinho que a gente precisa colocar. Aqui. Tem que colocar também esse negocinho aqui, ó. Tipo... Um ganchinho aqui do brinco, sabe? Então, vamos colocar aqui. Vou mostrar pra vocês pra vocês verem como que é. Deixa eu colocar aqui. Ó, ele é assim, tá vendo? Ele é bem pequenininho. Aí é assim. Vamos colocar agora esses daqui, os pingentinhos dos brincos. Olha que lindo, gente! Tem café, tem... Pringles, tem arco-íris, tem sorvete. Olha, deixa eu ver se tem mais coisa. Não tem. E sorvete tem várias cores. Olha isso. Eu peguei todas as cores que tinha na loja.
Olha isso. Muito lindos, né, gente? Maravilhosos. E tem esses daqui de ursinho também. Eu só peguei dois mesmo, então só vai dar pra fazer um par. A produção me deu uma ideia e eu vou colocar esse daqui aqui. Misturar. Né? Aqui. Ai, eu queria que não desse pra... que não precisasse misturar, mas tudo bem. E vou colocar as letrinhas aqui. Olha. Olha essas letrinhas, que lindo. Ixi, mas tá mais fora daqui dentro. Ah. Tá, vou colocar aqui. Pronto. Pra ficar o preto do lado do preto, ó. Tem bastante saquinho desse, tem três saquinhos desse. Ó. Aqui. Pronto. Ai, que lindo! Amei, gente. Vou colocar esse daqui. Aqui. Gente, eu também tenho três saquinhos desse. Eu vou colocar eles aqui e já mostro pra vocês como que vai ficar. Coloquei. Agora eu vou colocar esse daqui, ó. Que é a letra redonda. Vou colocar mais esse daqui. Tem três também. Então, vou colocar aqui. E vou colocar também os brancos, olha. Vou colocar os brancos. Gente, eu fiz esse aqui de ursinho, de teste, olha. Fiz ele, coloquei aqui todas as pecinhas que eu guardei aqui. A tarraxinha, essa argolinha, esse daqui. E também usei esse daqui, só que de outro jeito. E ficou pronto. Olha que bonitinho que ficou. Coloquei nesse papelãozinho, né? E no saquinho. Olha isso, tá muito lindo. Eu gostei muito. Eu vou deixar ele até aqui com o meu primeiro modelo. Eu amei demais. Espero que vocês tenham gostado. Gente, se vocês gostam de brincos, se vocês gostam desses brincos assim, ó, todo enfeitadinho, todo bonitinho, gente, deixa seu like. Me segue lá no Instagram, porque tá vindo novidade por aí. Tá vindo novidade aqui no canal. E também, se você gosta de fazer pulseira, se você gosta de ter várias pulseiras, colares, strass, você me segue aqui no canal, porque eu vou ensinar tudinho aqui pra vocês. E também me segue no Instagram, o Mundo de Larissa _ Oficial, que, como eu falei, tá vindo novidade. Então é isso, gente. Um super beijo. Espero muito que vocês tenham gostado. E tchau!